Aí, para você que gosta da natureza, estou mostrando agora esse passarinhozinho aqui, ó. Pequenininho, novinho. Calma, bichinho, calma. Calma, olha aí. Eu peguei ele aqui. Estava aqui no chão, deve ter caído. A cachorra Mirra estava querendo pegá-lo, mas eu consegui pegá-lo aqui. E agora eu vou soltá-lo ali no matagalzinho, num lote vago que tem aqui perto. Ele está muito perturbadinho, querendo se soltar. Mas eu não posso deixá-lo porque senão vai morrer. Deixando ali no local que é um lote vago, porém é mais protegido porque tem um matagal, ele pode conseguir um local para ficar e tranquilizar até que esteja maiorzinho. Vamos ver como ele vai reagir ali. Porque se deixar o cachorro, o gato pega mesmo e come. Às vezes nem come, só mata. Então eu vou deixá-lo aqui, ó, nesse lote vago. É um passarinhozinho novinho. O coraçãozinho dele está batendo a 1000. Ele está com medo, com certeza. Mas eu não quero fazer ele o mal, somente o bem. E vou trazê-lo aqui, deixá-lo aqui, para que viva, para que sobreviva. Porque aqui será uma sobrevivência para ele. Que ele consiga. Vamos colocar ele. Calma, bichinho, acalme-se. Eu não quero te fazer o mal. Acalme-se. Estou procurando o bem para você. Ele está muito preocupado e com medo, certamente. Mas eu vou te deixar aqui para você dar os seus primeiros passos, tá bom? Aí, ó, vamos ver como ele vai reagir aqui. Aí ele já se escondeu. Já se escondeu aqui, ó. Tomara que ele consiga sobreviver aqui. Aqui está, ó. Aí. Tomara que ele consiga sobreviver. Ele foi ali para um lugar mais profundo. Tomara que ele consiga sobreviver. Está ali, ó. E dá para você vê-lo. Ele está escondidinho aqui. Tomara que consiga sobrevivência. Sair desse local e ficar tranquilo no seu habitat, né? Que aqui é parte do seu habitat. Que ele consiga. Se a gente conseguir salvar um passarinho, já é vitória para a natureza. Fique aí, bichinho. Fique aí na paz. Que você consiga sobreviver, tá bom? Muito bom. Graças a Deus.